Mariana, eu estive a pensar, nós já namoramos há tanto tempo. Eu acho que. Que é que me queres dizer, meu querido? Mariana, não achas que está na altura de nós darmos um salto em frente? Dar um salto em frente? Sim, querida. Mas isso é impossível, nós estamos sentados. Oh, Mariana, eu gosto tanto de ti, eu acho que devíamos dar um salto em frente na nossa relação. Mariana, queres casar comigo? Oh, Pedro, sim, claro que sim. Oh, Este é o Mariana. dia mais feliz da minha vida. Também é o dia mais feliz da minha vida, Mariana. Gosto tanto de ti. Eu acho que este momento até deve ser comemorado. Acho que vou acender o cigarro. Fumar no restaurante? Espaço fechado? Madalhoco! Já devia saber que fumar mata!